No estado do Rio Grande do Sul, a Prefeitura Municipal de Ibirubatona público a abertura das inscrições de um novo concurso público. As inscrições podem ser realizadas do dia 3 a 30 de março de 2023. O presente concurso público terá validade de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição para ter acesso ao edital e material para todos os cargos deste concurso.